Recife, eu ia dizendo Fortaleza, Recife, 24 de janeiro de 2017. E aí, Zé Luiz? Instituto Ricardo Brenan. Muito obrigado por ter nos trazido aqui. Gostou de ver? Adorei. E você, Sandra? Adorei. Foi bom? Você, Sandra, fala demais. Fantástico. Fantástico. Foi o que você achou aí, Sandra? Do que você...